Tirando suas dúvidas. Oferecimento Instituto de Radiologia Presidente Prudente. Visari Hospital de Olhos. Sua visão levada a sério. Oncocare. Referência no tratamento humanizado do paciente com câncer. E Laboratório Mastellini. Referência no teste para Covid-19. Então vamos lá? Olha só. Toda quimioterapia causa queda de cabelo ou depende do tipo da quimioterapia, do organismo da pessoa? Ou hoje nós já temos tratamentos menos agressivos? Quem responde é o Dr. César. Bom dia, Dr. César. Bom dia, Maíta. Respondendo à pergunta, assim, primeira coisa, a agressividade da quimioterapia não tem relação com ela cair ou não cair cabelo. Existem esquemas que levam à queda de cabelo total e não são tidos como agressivos, e outros que não levam a queda de cabelo em ninguém e são agressivos. Então, os efeitos mais tóxicos da quimio não são pautados por isso. Segundo, que existem esquemas também, depende de cada protocolo. Tem protocolos que em todo mundo a queda de cabelo vai acontecer, outros em praticamente ninguém, e outros vai depender um pouco da pessoa, vai ser em maior ou menor quantidade. Então é sempre baseado no protocolo daquele remédio para aquela combinação específica de doença, de tratamento, sem que isso tenha a ver com agressividade. Não existem remédios contra isso, existem alguns tratamentos locais, como algumas toucas térmicas, que diminuem o risco disso acontecer, que a gente usa geralmente nessas quimioterapias com mais chance de queda de cabelo. Não são sempre 100% eficazes, tem alguns pacientes que ficam muito falhados, que não ficam bem, mas alguns, que tem algumas mais modernas hoje, que ficam bem sim, que conseguem evitar essa queda de cabelo. Alguns relatam alguns desconfortos com esse material, com essa técnica, porque na verdade a touca ela gela o couro cabeludo e com isso ela diminui a chegada da quimioterapia no folículo. Existem diversas formas, diversas intensidades e praticidades e que podem ajudar em algumas pessoas sim, mas que a gente pode garantir que mesmo a melhor touca usada não é uma garantia de 100% de eficácia, chega em torno de 80% mais ou menos. Maíta, muito obrigado, espero ter sido claro, ter respondido a pergunta. Um adendo aqui, nós estamos vendo isso aqui para a região, para cá, para tentar trazer esse benefício para as pacientes. São coisas um pouco complexas, não é simples, mas nós estamos vendo para fazer uma coisa eficaz aqui. E espero que tenha ajudado e estou à disposição para qualquer dúvida, qualquer solicitação, tá bom? Muito obrigado, bom dia.